transformações. Transforme um lápis em uma caneta. Para melhores resultados, diga o feitiço com confiança. Sombras oscilantes. Eu não acredito que a diretora aceitou uma meio-humana. Odin? Mas ela é tão gentil. Exatamente. E depois o quê? Bruxas? É. E haverá um romance desafiador entre um monstro e uma bruxa. E o monstro vai devorar a bruxa e usar os seus ossos como decoração. Aqui não é lugar de bruxas. Não daria certo nem se a gente reciclasse ela. Sombras oscilantes. Coração de tormenta. Obedeça ao meu feitiço e agora converta. Não, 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 não! Ai! Quem morde aqui sou eu! Preciso desfazer o feitiço. Sombras, tormenta e converta! Milkshake de cobra latte. Eu vou tirar unhas do Joe dos meus dentes por semanas. Temos que pegar aquele bolinho de dedo antes do meu pai chegar aqui. O quê? Ela disse, temos que pegar aquele bolinho de dedo antes do meu pai chegar aqui.